É o tamborilador rotativo, motor de 2 CV, 220 volts trifásico. O tambor dele tem a largura de 190 milímetros e o comprimento de 700 milímetros. Dá uma ligadinha aí, Val. Tá funcionando perfeitamente. Inverte o lado, Val. Precisa dar uma esticadinha na correia só. Aí está aí, ó, funcionando. Tá bom, Val.